E a começou é o roda de Pit capítulo 2, Y de Afue completado é o reparto de Los Adultos de É o Clube de Los Perdedores, entrega dirigida por Andy Muschietti por segunda ocasião. Los fanáticos no esperaram Y1 no Dielos cuyo trabalho se pode encontrar bajo é o nome de Shawatsun 87 em Instagram, combinou los rostros de los ninos de la primeira parte com James McAvoy, Jessica Chastain, Bill Hader, Isaiah Mustafa, Jay Ryan, James Hanson, e Y Andy Bean como las virgens adultas de Bill, Beverly, Hit, Mike, Ben, Ed Y Stanley, respectivamente. É o resultado foi assombroso. Gary Dauberman tuvo bajo subatuta é o guion de la segunda entrega de la adaptação de la história de Stephen King que se situa 27 anos depois de la primeira parte de la história. É o Clube de Los Perdedores, de há seus 40 anos, abandonaram de Y rei e cheiram suas vidas, pero então se reúnem para concluir é o trabalho iniciado em la primeira parte quando Pennywise vuelve Y comienza a matar de novo. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.